tem? Bora, bora, bora. Boa. Tem muito. Mano, o moleque é muito louco. Eu sou minha arranca ainda que eu vou. Caraca, velho. Que é isso, Breck? Que é isso, Brekovski? Pessoal, first squad. Blood. Double kill. Thanks. Ah, ele pulou. Aí, ó. Triple kill. Cadê ele? Ace. Pisada aí, morto. Bora, kill. Clipadinha punista.